Bem, malta do aço, vocês parece que curtiram do vídeo que eu apresentei aqui da mansão Francesca, toda consumida e a precisar de obras. E houve muita malta a querer que eu mostrasse a evolução. É assim, eu tenho aqui algumas pessoas a trabalhar, a pintar, a recuperar isto, que não querem andar a aparecer em vídeos no YouTube, né? São pessoal que não está muito ligado ao YouTube e não os posso andar aqui a fazer. A filmar, a fazer o trabalho deles. Há quem queira aparecer no YouTube, há quem não queira, a gente tem que respeitar isso. O que é que eu posso fazer? Posso-vos ir mostrando as evoluções, como é que está a casa. Estamos aqui fora, já vemos tinta. Aqui temos o meu GTI, que eu tenho andado com o meu GTI. Aqui temos o cup tapado. E temos aqui o meu Honda raivoso também tapado. Porquê? Porque eles andam aqui a pintar esta parte de fora. Vou-vos mostrar aqui como é que está a casa. Olha, temos aqui muita tinta. Temos aqui a entrada já arranjadinha. A gente já lá vai dentro dar uma vista de olhos. Se vocês se lembram, esta parte estava toda estragada. Olha, toda estragada e agora está com muito melhor aspecto. Muito melhor aspecto. Aqui ainda estão a fazer algumas reparações. Eu tenho aqui estas paletes que vai ser uma vedação temporária para a piscina, para a minha filha não cair aqui para dentro do lago dos sapos, que isto ainda não é uma piscina, é um lago de sapos. Ali em cima, não sei se lembram ali a casa, também estava toda estalada, toda partida, e agora já está com muito melhor aspecto. Esta é a vista aqui de baixo. Quando esta piscinazinha estiver arranjada, digamos que vai ficar com muito melhor aspecto. Falta arranjar aqui o rebordo da piscina, falta arranjar aqui este rebordo da varanda, mas em grosso modo, atenção, o tempo que eu lanço os vídeos não é o tempo que eles estão a demorar. Eu gravo, guardo e depois logo lanço conforme vou tendo tempo para editar. Nesta parte aqui, na lateral, também já está praticamente toda pronta, tudo aqui à maneira. Estão agora a pintar aqui por baixo. Depois vão passar aqui para as pinturas da garagem e depois vamos começar aqui a arranjar o quintal. Vou-vos mostrar cá dentro como é que isto está. Aqui dentro também já está com muito melhor aspecto. Desculpem agora o som, se fizer eco ou se o óleo tiver mudado, é normal. Aqui dentro também a malta já está nas pinturas. Isto aqui ainda está em recuperação porque tinha muitas infiltrações da varanda de cima, então está aqui a massa a secar, mas já temos paredes brancas, temos aqui um motor para a piscina, que aquele está danificado, não está operacional, e eu comprei aqui um vizinho que vai trocar todo o sistema de piscina para água salgada, etc. E eu comprei o sistema antigo e vou adaptar agora aqui na minha piscina. E temos aqui pinta, tudo à maneira. Preciso calma. Aqui tenho aqui algumas coisas que está tapado por causa que estão aqui a pintar e para não pingar tudo. A bem dizer, é coisas para a garagem, jantes, pneus, coisas suplentes para depois meter na garagem. A cozinha já está aqui pronta, tudo à maneira. Tudo à maneira, e esta parte de baixo também já está porreiro. Vamos lá acima. Aqui em cima também já está a casa toda pronta. Oi! Mas temos aqui já uma barra. Temos aqui uma barra. Não podemos ir lá acima porque aquela parte lá em cima já está habitada. Já tem coisas do Yuri e da filha e essas cenas. E vai permanecer privado, ok? Bem. Pronto, foi um update rápido que eu vos quis dar aqui sobre a casa. O que é que foi feito? Foi arranjado o telhado, que o telhado tinha bastantes infiltrações. Foi arranjado o telhado, foi toda a casa foi reparada, rachas, bocados partidos, foi tudo arranjado. Pintura interior, exterior,
Foi tudo o que foi feito. Já aplicámos aqui umas luzes para a casa estar iluminada. O que é que fica a faltar fazer? Agora o próximo passo é acrescentar aqui um pouco de garagem, fazer aqui o meu estúdio. Vamos pôr aqui umas placas de, acho que se chama placas de sanduíche. Vamos fazer ali um estúdio e depois será arranjar aqui o lago de sapos, que isto não está nada operacional. Eu venho aqui e solto e parto as pernas. Bem, é um update, um vídeo simples, um vídeo sem edição, sem grande coisa, mas um vídeo que vocês que mostraram interesse em ver a recuperação desta casa. É assim que está a ser, feito devagar, devagarinho, com os pés assentes na terra, não dar o passo maior que a perna e pá, isso é uma coisa de cada vez, não é? Bem, malta, fiquem bem. Quando houver aqui outra evolução, outra coisa, quando o estúdio estiver mais avançado, eu vou-vos mostrar como é que está o estúdio, como é que as coisas estão a progredir. Fiquem bem, um grande abraço! Olha para estas duas coisas lindas! E um grande abraço!